Era uma vez uma corujinha muito curiosa. Ela vivia no topo de uma árvore grande e frondosa, com vista para toda a floresta. Mas naquela manhã, algo estava diferente. As letras do alfabeto que costumavam brincar e voar ao redor dela desapareceram misteriosamente. A corujinha sabia que precisava encontrá-las, pois sem as letras não haveria histórias para contar nem canções para cantar. Determinada, a corujinha começou sua jornada pela floresta. O sol brilhava entre as folhas e o vento suave fazia as árvores balançarem, como se estivessem sussurrando segredos. Conforme voava de galho em galho, ela avistou algo brilhando ao longe. Será a primeira letra? Pensou. Chegando mais perto, lá estava ela, a letra A, escondida entre as folhas de um carvalho. A corujinha sorriu e disse: "Ahá, achei você! A, venha comigo, temos outras letras para encontrar." A corujinha continuou sua busca pela floresta e logo avistou um rio que corria suavemente. Ao pousar em uma pedra ao lado da água, percebeu algo curioso. No reflexo do rio havia algo dançando. Era a letra B, brincando com as ondas. Olivia a chamou. "Bi, você não pode se esconder na água. Vamos, junte-se a mim. Ainda temos um longo caminho." Agora, ao seu lado, a corujinha voou em direção a uma caverna misteriosa. Ela sabia que esse lugar sempre guardava segredos. Ao chegar à entrada, tudo ficou mais escuro e frio. As paredes eram úmidas e o som de gotas d'água ecoava no fundo. A corujinha entrou com cuidado, olhando ao redor. No canto mais escondido da caverna, ela viu um brilho fraco. "O que será isso?" murmurou. Quando chegou mais perto, encontrou a letra C. Ela estava embaixo de um arbusto. A corujinha riu baixinho. "Sempre tão misteriosa? Vamos, hora de voltar." A corujinha saiu da caverna e voltou para a luz do dia.